aumentando seu conhecimento. Como o ladrão hacker rouba o seu veículo? Então vamos lá. Ele possui um aparelho que irá confundir o seu controle, conhecido também como keyless. Você irá achar que fechou a porta do seu carro, porém você não fechou, aí ele vai roubar o seu carro. Então, dica de ouro: sempre confira se a porta do seu carro está ou não está fechada, beleza? Qualquer dúvida, deixe comentar no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, deixe aquele like daquela força e obrigado!